Fala pessoal, beleza? Eu sou o Profits e hoje eu vou ensinar vocês a técnica secreta milenar de Fast Vault, para que você nunca mais erre uma Fast Vault, mesmo nos loops mais difíceis. Aproveite e já desce um soco no like, se inscreve e ativa as notificações para evitar que eu desinstale o seu Minecraft. De volta pro tutorial. O Fast Vault, para quem não sabe, significa um salto rápido. É o pulo que você dá quando corre em direção à janela, segurando Shift e aperta espaço uma vez. Acabou o vídeo. Não, pera aí. A importância de sempre dar Fast Vault é simples. O tempo que você ganha ao dar um pulo rápido. Existem três tipos de animação de pulo. O Fast Vault, que é o pulo rápido, possui uma animação de duração de 0,5 segundos. E esse é o pulo que nós sempre queremos para ganhar tempo num loop e estendê-lo o máximo possível. O Medium Vault é o salto médio. E tem duração de 0,9 segundos, o que já é 55,5% mais lento que o Fast Vault. Também temos o Slow Vault, que tem duração de 1,5 segundos, não causa barulho e tem a função de não alertar o killer e fazer jukes. Como podemos ver, em uma perseguição, dar Fast Vault em quase todas as janelas é essencial para aumentar o máximo possível uma perseguição. Isso quer dizer que os outros dois são inúteis? Absolutamente não. Em momentos que você não conseguir ir na direção perpendicular de uma janela e o killer estiver próximo demais para você conseguir criar um ângulo, você pode precisar de um Medium Vault. Loopando a check pelo lado longo, de uma forma reversa, você pode utilizar o Medium Vault caso saiba que o killer não dá mind games, ele seja full W, por exemplo. Porém, tenha em mente que você pode tomar mind games e acabar levando hit, o que leva a outra opção, Window Fakes, onde você se afasta um pouco da parede para criar um espaço entre você e a janela, demonstrando a intenção de tentar dar um Fast Vault e não apertar espaço quando você estiver encostando na janela. Talvez até levante o mouse um pouco para cima para vender bem o fake. Isso é uma boa ideia. Mas tudo não passa de uma isca para que o assassino erre o hit pensando que você vai pular a janela. No caso do Slow Vault, você pode usar caso não queira chamar a atenção do killer e precise entrar em uma determinada construção, por exemplo. E também pode ser usado durante as perseguições para dar um juke ou um perdido no killer, como será mostrado na tela. Eu pulei a janela com a Medium Vault e voltei no Slow Vault para ele pensar que eu fiz uma jogada furtiva e me procurar atrás de pedras e árvores. Xablau. Infelizmente, nada é tão simples quanto parece, meu amigo. Temos também outras variáveis para levar em consideração quando você leva em conta cada situação específica. Mas eu vou te dar uma fórmula para você sempre ter uma excelente chance de acertar Fast Vault em qualquer construção com janela. Segue as instruções. Para dar Fast Vault, você precisa estar correndo em direção à janela em ângulo perpendicular. Chegar bem próximo à janela, quase encostando, e apertar espaço uma vez, como está aparecendo na tela. Em caso de janelas mais apertadas, você vai querer encostar na janela antes de apertar espaço. Se você estiver correndo em um ângulo muito fechado para a janela e pular, isso vai ocasionar um Medium Vault, cuja animação demora quase o dobro do tempo. As condições perfeitas para executar um Fast Vault são estar na velocidade máxima de corrida, o que ocorre logo depois de começar a apertar o Shift. Isso é importante para pulos mais difíceis. Você também precisa estar no ângulo perpendicular à janela ou o mais próximo a um ângulo perpendicular possível, ou seja, formando 90 graus com a janela em uma linha reta, e apertar espaço apenas uma vez. Ou se você apertar espaço demais, corre o risco de você ocasionar uma Medium Vault, então não spame o espaço. Você já notou que quando está correndo em direção à janela aparece uma notificação de Running Vault? Caso você esteja nas condições perfeitas de executar um pulo rápido, se você estiver fora dessas condições, vai aparecer apenas uma notificação de Vault. Então se acostume a apertar a barra de espaço apenas no momento que aparecer a notificação de Running Vault, para aprender o timing e nunca mais errar um salto rápido. Isso parece simples, mas você precisa praticar. Pratique acertar pulos rápidos em toda janela que você correr. Agora vem a parte complicada: as janelas de corredores apertados. Esses são os loops mais difíceis de se conseguir um Fast Vault, mas a técnica é similar em todos eles, então segue as instruções. Você precisa estar na velocidade máxima para performar um Fast Vault. O problema é que no primeiro segundo que você começa a correr, você não vai estar em velocidade máxima. O que você deve fazer é correr rente à parede oposta à janela e, quando estiver alinhado com a janela, correr em direção perpendicular a ela. No vídeo eu mostro três maneiras diferentes. A primeira utilizando apenas W mais Shift e controlando a direção com o mouse. Na outra forma,
utilizando apenas a mão esquerda para controlar o sobrevivente através da combinação de Shift, W, A e depois apenas Shift e D. E na terceira forma, eu faço uma mistura das duas primeiras, mexendo a direção do personagem pelo mouse e ainda assim apertando várias teclas. Shift mais W mais A e depois viro o mouse e aperto Shift mais W, com apenas um clique no espaço. A técnica é igual nos pulos mais difíceis do jogo, mas tem uma dica essencial, que é o timing para apertar o espaço. Você vai esperar até o absoluto último momento para apertar espaço. Essa parte você vai precisar se acostumar, pois quanto menor for o espaço para você fazer o giro, menor vai ser o timing correto para se apertar o espaço. Se acostume apenas a apertar o botão de pular depois que entrar em contato direto com a janela. Apenas depois de encostar na janela você vai conseguir apertar o espaço e dar um fast vault. O time desses pulos vai parecer errado pela primeira vez que você vai fazer e até você se acostumar você vai sentir que você está fazendo uma coisa errada. Mas siga resistindo ao instinto de apertar espaço rápido e você vai conseguir performar uma fast vault nos tiles mais difíceis. Pratique até ficar expert nesses pulos, que com certeza você vai surpreender até os killers mais experientes, pois não é todo mundo que sabe o timing certo desses pulos. E é isso, senhoras e senhores. Agora que você sabe tudo isso, espero que isso ajude bastante nas suas partidas. Gostou do vídeo? Dá um tapão no like, se inscreve e ativa as notificações para mais tutoriais como esse. Aproveite e aprenda também a usar a lanterna da 360, fazer moonwalk e também aprenda como utilizar os pallets de forma eficiente. Os vídeos vão estar na descrição. Não se esqueça de comer seus vegetais, beber sua água e continuar sendo essa pessoa maravilhosa. Eu vejo vocês no próximo vídeo.